Neste vídeo vamos explicar como primitivar a função racional definida por 2x² mais 3x mais 1 sobre x² mais 1 vezes x. Observemos que o grau do numerador é 2 e o grau do denominador é 3, pelo que temos um grau do numerador inferior ao grau do denominador. Nesta fase, podemos imediatamente concluir que se trata de uma fração própria e prosseguir com a separação da expressão a primitivar na soma de duas frações simples. Como no denominador da fração a primitivar temos x ao quadrado mais 1, temos os fatores x ao quadrado mais 1 e x, se igualarmos este denominador a zero, vamos obter como zeros o i e o menos i, correspondentes ao fator x quadrado mais 1, e o x igual a zero, correspondente ao fator x, pelo que temos um par de raízes complexas simples e um zero simples, que é o x igual a zero. A teoria garante-nos que, no caso do par de raízes complexas simples, cada par de raízes complexas simples vai corresponder a um termo do primeiro grau sobre o fator x quadrado mais 1, neste caso. O termo do primeiro grau poderemos escrevê-lo na forma a1 vezes x mais b1, portanto, sobre x quadrado mais 1, enquanto que, no caso do termo real, o zero real, x igual a zero, dá origem a um fator do tipo x b sobre x. O passo seguinte vai ser encontrar os valores das constantes a1, b1 e b. Pelo que vamos reduzir ambos os membros da equação anterior ao mesmo denominador. Para isso, basta multiplicar no fator correspondente ao a1 e ao b1 o numerador e o denominador por x, e no caso do fator correspondente ao b, multiplicar o numerador e o denominador por x² mais 1. Suprimindo os denominadores, obtemos uma equação mais simples. Expandindo o segundo membro desta última equação, podemos escrevê-la na forma de potências decrescentes de x, e o método dos coeficientes interminados garante-nos que estes dois polinómios, o 2x² mais 3x mais 1 e o polinómio que figura no segundo membro desta última equação, são iguais se e somente se os coeficientes forem iguais, pelo que obtemos este sistema. Portanto, o 2, que é o coeficiente do termo em x² do primeiro membro, é igual a 1 mais b, que é o coeficiente do termo em x² do segundo membro. O coeficiente do termo em x do primeiro membro, que é 3, tem que ser igual ao coeficiente do termo em x do segundo membro, que é b1, e o termo independente, que é 1, tem que ser igual a b. Resolvendo esse sistema, chegamos a estes resultados para a1, b1 e b, e, portanto, podemos passar para a resolução da primitiva, substituindo cada um destes números na expressão. Na expressão que tínhamos em cima. Temos, portanto, que a primitiva original é igual à primitiva desta expressão mais esta. E para primitivar x mais 3 sobre x² mais 1, podemos ainda decompor em duas parcelas, em x sobre x² mais 1 e em 3 sobre x² mais 1. Aqui passou-se já o 3 para trás da primitiva. E podemos logo fazer de imediato a primitiva de 1 sobre x, que é ln de módulo de x. Naturalmente, mais uma constante real. Agora, para primitivar o x sobre x² mais 1, já temos aqui o resultado, que veio do facto de a derivada de x² mais 1 ser 2x. Portanto, nós temos x sobre x² mais 1, temos quase, quase uma coisa do tipo f' sobre f. O que é que nos falta? Falta-nos ter um 2 no numerador. Portanto, se acrescentarmos um 2 ao numerador, fica 2x sobre x² mais 1. Claro que temos que multiplicar atrás da primitiva, multiplicando por 1 meio. E, portanto, fica 1 meio de ln de módulo de x² mais 1, que é 1 meio de ln de módulo de f. Mas como o módulo de x² mais 1 é igual a x² mais 1, já que a expressão x² mais 1 é sempre positiva, podemos suprimir o módulo. No caso da primitiva de 1 sobre x² mais 1 é precisamente arcotangente x, pelo que fica mais 3 arcotangente x, e acrescentando o que já estava feito, ficamos com o resultado final.